Eu sou o Luiz Paulo Murici, sou músico, também sou advogado, tenho uma outra profissão, mas numa altura da minha vida a música acabou falando mais alto e um dos grandes incentivadores disso é o Clube do Choro. Então, eu sou cavaquinista profissional hoje, estou me aventurando ao bandolim e não quero parar por aqui não, quero continuar até quando Deus me der forças para viver de música. Essa é a minha ideia. Meu nome é Everton Campos, sou daqui de São José, nascido e criado. Conheci o Clube do Choro em 2002, conheci música através de um projeto social em São José e fui parar nos ensaios de segunda-feira do Maestro, que é a roda mais tradicional da cidade e da região, do Vale, né? É tradicional essa roda de segunda. É um encontro, então fui parar lá com uma flautinha doce, tocava dois chorinhos e não parei mais. O Maestro, ele é muito generoso, né? Qualquer um que chega, assim, ele abre as portas, ele deixa todo mundo muito à vontade. É só chegar e tocar, e se não souber direito, ele ajuda. Não, senta do lado, vamos. O importante é participar, ele é muito acolhedor. Então já me convidou para tocar em algum lugar. Num bar, e aí eu fui tocar no bar, e aí já fiquei animado, já fui, estudei mais um chorinho, depois peguei essa flauta transversal, e depois fui me formar, tenho a minha formação erudita, fui para a cidade de Tatuí, mas não perco aqui a relação e as raízes aqui com São José, que é a minha cidade, e com o Clube do Choro, com o Maestro, com esses mestres aí. É isso. Bom, meu nome é José Marcos, o pessoal me chama de Marquinho. Eu também entrei no Clube do Choro em 2002 ou 2003 também, lá no Vicentino Aranha. Eu já tocava cavaquinho. E o pessoal fala que a música, o pessoal não escolhe ser música, a música que escolhe, né? No nosso caso, eu diria que o choro nos escolhe, porque pra gostar de choro, tem que ser valente, porque não é uma música que está na mídia o tempo todo, mas a primeira vez que eu entrei no Vicentino Aranha, estava rolando aquela roda de choro, eu falei, é isso que eu quero tocar, minha vida toda. Ouvi, falei, fiquei ali uns 2 anos apanhando, não consegui entender nada que estava acontecendo, porque é difícil de tocar o choro. E ficava ali apanhando, o pessoal me dava as dicas, vai fazendo assim, vai fazendo assado. Falei, ah, tá bom. Fui para casa, agora eu vou estudar e vou tocar choro. E comecei a estudar em casa, fui firme, fui para São Paulo também, fiz conservatório de música. Estamos indo para o Rio de Janeiro agora também estudando música. E hoje no Clube do Choro eu estou tocando bandolim, passei do cavaquinho para o bandolim também. Então, e quero dizer também que, como o pessoal já disse aí, a importância do maestro no Clube do Choro, né? O maestro, ele fez uma diferença não só musicalmente, mas na minha vida pessoal. Hoje eu trabalho só com música e graças ao maestro, que sempre nos dá apoio. Nas horas difíceis ele liga e fala, e aí, tá tudo certo, tá precisando de alguma coisa. Fora o lado musical, ele é muito humano também, né? Ajuda a gente. É um coração de mãe. É um coração de pai. Mas então é isso. Quero ficar no Clube do Choro o tempo que Deus permitir também, aprendendo com esses nossos mestres, Aleixo, Maestro, Martinzinho, Denizar, todos aqueles que passaram pelo clube, que contribuíram para a nossa formação hoje. Isso aí. Meu nome é Bruno, sou nascido em São Paulo, mas criado em São José. Não tenho palavras, adotei a cidade para mim, praticamente me considero um joseense, né? Sempre falo isso. Toco percussão e, no caso do choro, né, toco pandeiro. E além dos outros mestres, né, que acabaram de passar por aqui, esses três aqui eu posso dizer que são meus mestres também. Porque no começo, assim, no contato com o choro, foram quem deram assim, um incentivo moral. Me chamou Everton, inclusive, já conhecia faz tempo. Falou, chega lá em São José, lá no Clube do Choro. Aí começou a história, como eles falaram, o maestro
já de cara, já chamou com meu pandeirinho de canto, não queria nem tocar, com medo ali, os caras tudo tocando tudo certinho. Eu falei, ih, fazer coisa errada, não, já vem, toca, já me chamou, já com essa constância de fui comparecendo, né, todos os ensaios, tudo mais. Em pouco tempo o maestro já começou a chamar para apresentação também, dando essa força, que nem todo mundo falou, né, que sabe que a vida de músico não é fácil, somente no choro ainda, né. É, mas, então, eu não tenho muito, assim, o que eu penso pra frente, né? Eu gosto de viver isso que tá acontecendo agora. Pegar esses mestres no auge aí, dando lições pra gente aí, tocando. Não tem escola melhor que isso, né? E a convivência, o que me agrada muito do choro. E o Clube do Choro Pixinguinha é isso, porque ao mesmo tempo que tem um quê, assim, na música do erudito, tem, mas o popular sobressai, né? Por isso que é totalmente brasileiro e isso que nos aproxima, um maestro, José da Cunha, o Cartola, o Aleixo, né, o Jorge, tantos outros, né, que tive contato, e mesmo os outros que eu não tive contato, para mim é uma baita escola escutar as histórias que, né, com relação ao Clube do Choro, assim, né, é, pra mim, acho que é isso, assim, que eu vejo, assim, é o que acontece. Que é uma música que tem 150 anos, né? Fora da mídia, né? É o primeiro gênero musical urbano do Brasil. E, infelizmente, você liga a TV, você não ouve choro. Eu acho que um grande ponto do Clube do Choro Pixinguinha, pelo menos um pouco na minha trajetória, é que realmente passaram grandes músicos daqui de São José dos Campos. Né, para citar alguns aqui que me vem na cabeça rapidamente, o Carlinhos Cassiano, que assim como o Maestro, eles citaram também, conviveu por muito tempo e também é muito generoso, ensinou muito choro, ensinou muito, com muita vontade de que a gente pudesse realmente aprender e transferir essa música para outras pessoas e seguir tocando. Carlinhos Cassiano, o Luiz Henrique, Roger. Cavaquinista, né? Temos o Alexandre Balestrieri, alguns músicos profissionais também que passaram, outros músicos também com uma profissão, né? O Alexandre trabalha no INPE, quer dizer, é cientista, enfim. Eu acho que o choro ele proporciona muito isso também, de conseguir mesclar um músico que, entre aspas, é amador, né? Porque não sobrevive exclusivamente da música, mas que tocando, toca como um músico profissional. Então, acho que o Clube do Choro sempre proporcionou essa possibilidade de escolha para o músico que quiser seguir a carreira de músico e que quiser levar paralelamente a música para frente na sua vida. Acho que isso é um grande papel que o clube tem aqui em São José dos Campos. Eu queria só lembrar, ou de repente, pessoal, eu acho que a gente deve ser a terceira ou quarta geração do Clube do Choro, não me recordo, mas o pessoal lá de trás. Uhum. E é legal que a gente começou lá pequeno no Clube do Choro, hoje já estamos tocando com o Clube do Choro, e está chegando uma nova garotada também. Os ensaios de segunda-feira vai crianças de 15, às vezes de 12 anos, adolescentes, e já querendo tocar choro com a mesma sede que a gente chegou. E chega encantado, né? Chega olhando, nossa, mas que é isso? Que instrumento que é esse? Que vocês estão tocando? Nunca tinha ouvido choro, né? Nunca tinha ouvido choro na vida, né? Falar, pô, que música é essa aí que eu quero tocar também. Então a gente, de uma certa forma, já vai formando também a próxima geração do Clube do Choro. E pra não acabar isso aqui nunca, né? Thank you.
Thank you.